E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer a fase do Bomberman agora. Quase cai. Deixa eu ver quantas vezes eu tô. Deixa eu pegar essa primeira aqui. Deixar pra usar a habilidade do Fireman na segunda. Beleza, no próximo vídeo a gente faz a fase do Gutsman. Valeu por ter assistido e até a próxima.